Azul 2782, perna 200 da pista 14, Paulo Afonso. Azul 2782.
Juliette, bom, consciente, vem pela presente, 4, 62, Azul 2789.
Confirmo. Reporte para início de táxi com pessoas a bordo. Aeronave de linha alternativa e autonomia da aeronave. Essa é a porta da aula, 7 espadas, ó. Para autorização, 180, Petrolina. Alfa Romeo Bravo, pelo Afonso, seguinte, o centro em si, autonomia nível 180 para Petrolina, rota direto. Aciona código transponder 5401. Autorizado 180, direto Petrolina, com transponder 5401 para o Alfa Romeo Bravo. Alfa Romeo Bravo para o táxi, com 6 a bordo, alternando Paulo Afonso. Com 1h30 de Azul 2788, pousou às 14 horas 38 minutos, livrou o pit de pouso 14 horas e 40 minutos, Azul 2788. Até já com Azul 2789.